pessoal, estou aqui em Planalto, vou gravar aqui ó, o desfile de 7 de setembro em Planalto, só que o desfile vai ser hoje, tá? Na sexta-feira. Bom pessoal, não se inscreva, se inscrever no canal do Tidão, e o Tidão vai mandar coisas boas para nós aqui da Bahia, da nossa terra, tá? Obrigado pessoal, fica com Deus, não esqueça de se inscrever no canal do Tidão, um abraço.
Aí, trabalhador. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Não.